A maquiagem tem uma importância muito grande no meu processo de transição, né? Com ela eu pude modificar, me transformar, então me trouxe força. O batom vermelho, por exemplo, a primeira vez que eu coloquei, eu me senti mais mulher. E aí, Agnes, tudo bom? Tudo bem. Tudo e você? Tô ótima. E me conta, o que você veio fazer aqui hoje? Então, eu tenho um casamento que é na praia. E essa coisa, tipo, bem natural, assim, o que me preocupa um pouco. Mas por que te preocupa? Porque eu, como mulher trans, sempre usei a maquiagem pra modificar. Então, sendo natural, talvez eu não consiga tanto. Acho legal a gente trabalhar mais com produtos cremosos, que deixam sua pele mais iluminada, mais leve pro dia, eu acho. O ideal é você estar com a pele bem limpa. Sim. Então eu gosto de usar um tônico. Eu vou usar primeiro em você esse tônico aqui, Detox. Ele vai ajudar a sua pele a ficar mais hidratada pra receber a maquiagem. Só o cheirinho, né? Já é uma delícia. É um frescor. Hoje eu vou usar em você um sérum, porque o sérum, ele deixa um aspecto um pouquinho mais seco, que é maravilhoso também. Dois bumpzinhos assim, tá? Eu sempre gosto de aplicar com pincel, isso é uma dica legal, porque eu acho que espalha melhor. Se você tem uma pele hidratada, a sua maquiagem vai durar muito mais durante o dia, né, ou durante a noite, na festa. Agora eu vou usar em você uma base super natural, que é a base Radiance da Natura. Me fala um pouquinho, o que é a maquiagem, assim, pra você? Quando você começou a se maquiar, em que momento? A maquiagem tem um papel incrível, assim, de poder de transformação, né? A primeira vez que eu me entendi o meu potencial enquanto mulher foi quando eu coloquei um batom, né? Um batom vermelho, assim. Eu comecei minha transição aos 27, eu não me entendia enquanto mulher. Acho que o batom veio meio pra afirmar isso, assim. O batom é um objeto de poder da mulher, é como se fosse uma arma, você sabe disso? Agora a gente vai pro corretivo, tá? Vou usar em você esse produto aqui da Natura. Eu venho nessa região fazendo um V aqui, ó. Eu venho aplicando nessa parte interna dos olhos até a pálpebra móvel. Aí nessa região a gente aplica um pouquinho mais. Sabe o que é legal dos pincéis também, da Natura? Todos vêm com um nomezinho aqui, ó, explicando pra que serve cada um. Isso é muito legal. Ótimo. Agora eu vou pra um produto que eu amo, assim, usar. É um bastão, tá? Que ele tem um brilho. Então ele vai dar esse efeito iluminador na pele. Eu vou aplicar agora com o dedo em você. Eu venho aplicando nas maçãs. Isso. E um pouquinho no queixo, que eu gosto bastante também. Vai trazer um pouquinho o seu queixo mais pra frente. Bem natural. Eu vou usar um batom cremoso em você, como se fosse um blush. Vem com ele um pouquinho por cima daquele iluminador. Eu sempre pego o lápis marrom, eu venho com ele na raiz, só na lateral dos olhos. Sim. Tá? Um pouquinho dele na parte inferior dos olhos, esfumando também. Sim. Bem próximo aos cílios, levando pra cima, um movimento de vai e vem. Isso. Bom, agora vamos numa sombra. Vou usar essa palheta de Una. Eu vou usar em você essa cor mais nude. A gente sempre bate um pouquinho pra tirar o excesso. Tá. Aí eu venho na pálpebra móvel. Aí ele se mistura um pouquinho com o lápis também. Acho que pro olho, pro dia, pra mim já tá ok. Acho que só falta um pouco de máscara de cílios. Esse produto que mais me chama a atenção é a escova. Vendo, ela é bem pequenininha, é bem compacta, e ela consegue pegar assim, bem na raiz do cílio e levantar. Olha pra baixo, de baixo pra cima, sempre levantando o cílio. Bom, olhos terminados, acho que já tá ok pro dia. Eu vou usar em você agora então o bronze, tá? De Natura Una. Bem natural, aqui nas maçãs, como você gosta. Embaixo do queixo. Eu sempre gosto um pouquinho embaixo do nariz também. Tá. Pode vir um pouquinho aqui também. Eu vou fazer a boca agora em você. Eu vou usar dois produtos também de Natura Una. Um é o lápis, que é o contorno labial. E eu vou trazer esse novo batom de Natura Una. Lápis do tamanho do lábio mesmo, saindo um pouquinho só. Vou usar agora em você esse batom. Quem vai passar é você. Uma dica legal é usar com o dedo. E vai dando leves batidinhas nos lábios, isso. Quando você vem com leves batidinhas, parece que é o tom do seu lábio, sim, que é dessa total. Cor. Então uma dica legal é usar o Blur Me da Una. Daí. Ele tem um efeito de pó, só que em creme. Regiões que não pode brilhar de jeito nenhum. Senão na foto fica horrível, parece que você tá com aspecto de suor. O alto da testa. Então ó, venho com o produto. Venho um pouquinho aqui, nessa região que também não pode brilhar. Bom, maquiagem terminada. Espero que você goste do resultado. Achei que ficou bem feminina como você queria. Dá uma olhadinha, vê se você gosta. Incrível. Obrigado. Obrigada. Obrigado mesmo.